Era necessário Lázaro passar por aquilo para que o nome do Senhor seja glorificado. Então, da mesma maneira, há situações em nossas vidas que acontecemos para que o nome do Senhor seja glorificado. Então, alegra o teu coração que essa fase ruim uma hora vai passar, uma hora vai acabar e o nome do Senhor vai ser glorificado e você vai contar o testemunho. Porque assim é a palavra de Deus. Ela confunde aqueles que não acreditam, aqueles que não estão em espírito. Ela confunde aqueles que não têm fé. Aqueles que não têm um objetivo claro. Glória a Deus. Porque para analisar, nós que estamos na igreja, qual é o nosso objetivo? Glória a Deus. Ou para pensar, você que se desviou dos caminhos do Senhor, qual que era o seu objetivo quando você estava na igreja? Glória a Deus. Por acaso você ia só para ver o pastor pregar? Você ia só para ver uma irmã cantar? Você ia só para ver um irmão louvar? Por que você ia na igreja? Aleluia, Jesus. Será que era porque você sabia que Jesus chamou primeiro? Será que era porque você estava feliz em estar na presença de Deus? Glória a Deus. Mas algo veio sobre você e você se afastou, infelizmente, dos caminhos do Senhor. Mas desde o início deste culto, o Senhor tem chamado a atenção, tem avisado desde o início deste trabalho que há tempo ainda para você. Que você precisa reconciliar-se com Deus. Que você precisa esperar no Senhor. Louvado Assim seja aconteceu na família de Lázaro quando ele morreu, todos ficaram aflitos. Maria, sua irmã, e Marta, sua irmã, choravam muito. Os amigos de Lázaro que estavam presentes choravam muito. Fizeram a sepultura de Lázaro, fizeram tudo aquele ritual, botaram ele lá na cova e selaram com uma pedra. Queridos, pode ter acontecido algo parecido com você. Certas palavras de alguém pode ter te ferido e pode ter te colocado na cova. Certas palavras de alguém que talvez você deu mais atenção a essa pessoa do que a palavra de Deus e por isso você se desviou e agora você se encontra dentro desta cova, selada, fechada por uma pedra. Mas o Senhor Jesus, que tem todo o poder para remover esta pedra, te convida nesta noite, te convida nesta hora para que você pegue na mão do Senhor Jesus Cristo. Porque o Senhor Jesus Cristo tem dado chance para você. Mas ainda assim há muitos que não ligam para esta chance. É verdade. Não queira você interpretar mal a palavra do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Eu li aqui no verso 23. Jesus disse: teu irmão há de ressuscitar. Queridos, quantas vezes você recebeu uma palavra profética na sua vida? Louvado